مرحبا يا طلاب، كيف الحال؟ إن شاء الله بخير. Eu estou em viagem a trabalho e agora seria a nossa aula de árabe ao vivo. Eu estarei impossibilitada de ministrar essa aula. Mas para que vocês não fiquem sem aula, eu vou ensinar hoje para vocês uma palavra escrita em árabe que é a palavra medo. Medo. Como falar medo em árabe? Medo em árabe é khawf. Ha com fatha, waw, fa. Khawf. Como vocês podem ver, a letra ha se liga com a letra waw, waw, né? Seguindo, o waw não se liga com a seguinte e depois termina com fa. Khawf, medo. Como dizer eu estou com medo? Eu, ana, estou, o verbo de ligação na afirmativa a gente não precisa. E para falar eu estou com medo, eu não falo eu estou com khawf, não. Eu falo eu estou amedrontada, eu estou receosa, amedrontada, que é khaef. Khaef. Então é o kha, alef, ya, como base para Hamza, para quem já fez o curso sabe, que tem um solucinho, né? Ha, não é raif, é raif, tipo um hiato, né, no português. E se a gente for mulher falando, eu falo que eu estou raifa. A termina com tamarbuta. Quem fez o curso também sabe que o tamarbuta é a marca do feminino. Então, se você for homem, você fala raif. Eu estou com medo, ou ana raif. Eu estou com medo. Se você for mulher, você vai falar ana khaifa, khaifa, ana khaifa, ou somente khaifa, medo, eu estou amedrontada. Para você ver um exemplo, eu vou mostrar para vocês duas crianças que estão com medo. Medo do que Israel, terrorista, supremacista, racista, sionista, está fazendo contra crianças civis, inocentes, desarmadas em Gaza, né? Você vai ver agora, agora um nativo mostrando pra gente em que situações que a gente fala Ha-efa. Estou com medo. Treinem, treinem, treinem. Então vamos lá. Já teve aula teórica, agora aula prática para vocês aprenderem a palavrinha. Ha-efa. E bom treino para todos vocês. Elemento, né? O Irã, que só faz se defender dos ataques que sofreram em suas dependências diplomáticas no Oriente Médio. Então, enquanto isso está acontecendo, o mundo está dando atenção para isso, a matança continua em Gaza, os bombardeios continuam e as pessoas estão com medo. E eu estou com medo. Estou com medo do que está tornando essa humanidade, normalizando o que a gente está vendo em Gaza. Normalizando. Impressionante. Ninguém se abala, né? Poucos se abalam. E aí eles perguntam, mas e o Hamas? Ai, ai, ai. Ofende nossa inteligência, né, pessoal? E lá ele tá.